Olá, meus amigos, muito bom dia. Olha que cena espetacular. Essas são cerejeiras que agora estão brotando porque está começando a primavera aqui nos Estados Unidos. E durante o evangelismo, eu estou chegando agora numa casa para fazer uma visita. E ao chegar nessa casa para fazer a visita, olha a visão, o cenário que a gente tem. Então isso aqui mostra o cuidado de Deus, o amor de Deus por todos nós. E o mesmo Deus que fez essas árvores e que agora coloca essas flores lindíssimas, é o mesmo Deus que está do seu lado. É o mesmo Deus que vai te abençoar nesse dia. Ele vai fazer sua vida florescer, brotar, crescer, se desenvolver. Acredite, o mesmo Deus que cuida dos passarinhos, das árvores, da natureza, ele vai cuidar de você também. E um detalhe, você pode perceber que muitas flores estão caindo. E a Bíblia diz que não cai uma folha de uma árvore sem que Deus permita. Isso quer dizer que Deus está no controle de todas as coisas. Que Deus te abençoe e tenha um lindo dia na presença desse Deus maravilhoso. Amém.